E aí? Fala, Vivi! Avisa aí pra galera o que que vai rolar. Fala você o que vai rolar! Fala Eu? você! Quem, o maninho que entrou na call aqui, vocês devem conhecer. É o Otsuka, Radiante no Vavá e tal. O que vai rolar agora é o Marquinho dando coach pro Otsuka no LOLzinho. Ah, eu sou muito bom, né? Jogo de todos. Mas você sabe fazer algum boneco de Jungle? Tipo assim, você não vai ter zero trabalho comigo, velho. Fica na paz. Ah, então tá tranquila. Vai ficar relaxado aqui então, ué. É análise. Vai ser um coachzinho, galera. Vamos ver como é que ele joga, apontar os erros e acertos. Nem acompanho o LOL, mas esse Kenzie me passa uma energia muito boa. Você fuma? Que isso, Nog? Tem que fumar agora? Hashtag ProErd, fala. Lessin, caralho, atitude, hein, mano. Em vez de o Dodge. Ô, louco, velho. Ele é atitude, hein, mano. Eu gostei dele, velho. Ó, já chegou botando a cara, poucas. Se eu morrer. Eu faço isso quase todo jogo também, mano. Chamo o time pra invadir, velho. É pra ward nesse mato antes de entrar no outro? Não, foda-se. Já passou, vambora. Eu não curto startup. Ó, pegou. Não, aí já matou, pegou a kill já. Ó, flashinho! Papai. Inocente, pô. Comprou a adaguinha, já era, velho. Ixi, se conseguir, DB. Acho que você fica mesmo, Botafé, para não atrasar. Bom, você pode fazer 3 camp embaixo e punir o flash da cena, mano, lá no bot, se você quiser, né? Eu gosto de smitar sempre sapo e golem. Se eu quiser smitar, fica à vontade. Ó, mas pelo que eu tô vendo aqui, galera, o Tsuka ele já é main, mano. Não tem nada pra aprender não, mano. Ó, você vai pegar nível 3 agora. Dá uma olhada lá no bot, só pra ver se rola um gank ou a wave tá ruim. Só... Ó, dá pra ir, hein? Eles estão tradando, tá ligado? Já corta de giro aí que você mata os dois, bobear. Ó, o Twitch tá com um de vida invisível e a cena sem flash. Só você escolher aí e apertar os botões, velho. Ó. Toma. Dá pra dar um caldo nesse cara, tá bom. Sabe o que é legal você fazer agora? Só por causa do gold que você tem? Entra no mato e dá B. Você já vai comprar o chicote da antiga Tiamat lá e você vai clinar de jogo muito rápido, velho. Comprou pink ainda sem precisar pedir, galera. O cara é adulto, tá? Não, a pink não é pegar visão, é pra ficar driblando os caras. Claro, é isso mesmo. Eu pegaria pra isso também. Vai andando nele mesmo. Quiser usar o ward pra chegar perto, depois você usa o quê? Usa o quê por último, porque ele pode ter flash, saca? Ou quando você tiver a certeza que acerta, tipo agora. Isso, garoto. É isso, galera. O cara é Dream. Ó, eu no seu lugar agora. Clina. Ixi, sem falar não? Eu faria o clear não. Aqui agora de cima pra baixo, hein, mano. Farmava isso, valeu. Tudo e pegava um drag ainda. Chicotinha eu usaria sempre que tiver up, tá, na jungle. Esqueça, merda. É, tem que lembrar. Acho que dá pra encaixar um gank bot, hein, mano. Olha a cena aí no ar da aí agora, parece. Free kill, tá? Nossa, o Varus tá bêbado. Não, mas vambora, mas vambora. Esse exaust. Só vai chicote, qualquer coisa. Mano, vai até o final, hein, Tsuka. Sem medo amanhã? O Kodal voltou, hein? Eita, gostei da atitude. Gostei da atitude. Se o que pega é God. Não pegou. Se o que pega era God. Era God. NT, galera. Eu faria igual. Que nós não usa flash pra sair vivo, não, mano. É flash pra matar. Gostei da atitude. Não, eu posso ser isso. Mano, é atitude, hein, galera. Gostei, velho. Atitude ele tem, já tá muito bom. Exato, velho. Tem muita gente no LOL que às vezes não ganha jogo por não ter atitude. O cara fica moscando. Não faz nada, vê o jogo acabar. Ó, será que dá. Acho que dá pra punir lá antes de dragão, hein, velho. Nossa, ele tá nível 6 a cena, velho. Beleza, Tsuka. Ainda vai pegar uma wave de grátis. E pode dar ali no drag lá. Olha lá, o Twitch já tá putinho, mano. Mandou um sai daqui, caralho. Mas dá pra insistir. Quiser insistir? O foda é que é um Maokai, né? Se ele apertar R, fudeu. Olha lá. Bica ele e se shielda. Bica isso. Se shielda qualquer coisa. Que isso? Caralho, mas foi rajado, hein, mano. Rap, chegou rasgando, velho. Ó, tem que acertar o caçadinho, velho. Ai, que delícia. Acontece, né, família? Golaço, olha lá. Nesse tipo de situação, eu preferia farmar a jungle todo e depois ir arauto, saca? Os campos tá... Porque os campos vai estar morto, então eles vai estar tendo tempo de reset enquanto você tá fazendo o arauto. Tá vendo que você tá mocota no arauto? Então os campos estariam resetando, aí quanto mais reseta, mais XP. Mas é bom startar rápido também, porque você sabe que o Maokai fez o drag agorinha. Então você tá aproveitando o fato dele estar atrasado no mapa. Ele não consegue chegar aí agora, né, no caso. Ó, aí você vê se você faz a play pela lane ou dá uma voltinha. Acho que pela lane dá bom, velho, que o Varus vai ter R... Ai, tá cooldown o R dele. Só vai, eu acredito. Isso, garoto. Essa play de Lessin, eu acho ela muito ridícula, viado. Porque se você bicar a cara do cara e apertar QQ, não tem o que o cara possa fazer, tá ligado? Se acertar o Qzinho nele, você dá IK, velho. Mas o caçadinho desceu, ó, então toma cuidado. Tinha que ter visão do caçadinho, velho. Caralho, ele não apareceu até agora, velho. Que safado. Olha lá ele. Mas ele é um pouquinho mais longe que o Platinha.
Calma, tá perigoso isso. Mas você tem um item, usou. Consegui sair, God, velho. Vamos ver. Nice, tancada. Talvez dá pra virar, hein? Olha seu cooldown. Dá shield pro cara e bate em quem dá. Bate em quem dá nessa situação. Hemodrenário, você tem um item, tá? Boa. Bate em quem dá, é isso. Em quem dá, em quem dá. Ai, faltou o pezinho, mas tinha um ward. É. Você joga sem medo, tá ligado? Só de você jogar sem medo, já tá nice, mano. O que eu buildo agora? Mid é cutelo, isso mesmo. Bom, o Vladimir não quer se mexer, velho. O cara fica preso no mid, velho. Agora eu bosta. Mandou um bora bosta. Ele vai fazendo o campo da jungle e já vai andando, né, galera? Ele não fica parado igual um pão batendo no bagulho. Então essas caetadinhas faz ele ganhar tempo. Ele tá fazendo isso muito bem, velho. Qualquer coisa, smite esse aranguejo, tá? Garante ele. Isso, garoto. Boa! Dá pra isolar ele ainda, hein, mano? Mas vai na porrada mesmo que se passe... Ó, oh, Insec, vamos tentar o Insec, hein? Vamos ver o Insec. Ó, o Insec, fala dele. Já pega o esse aí mesmo. Linda, papai. Vamos ver se o cara lá morre. Esse cara morrer é Free Drake. Você tem um ward, boa. Aqui é só Drake mesmo. Gostei, mano. Você levou aquele Maokai pra perto do seu time de propósito? Não, era, pô. Era demais, hein. Ele vai tomar o dano do E e do item. Aí ele morreria. Ó, pode ir. Você dá IK quase. Beleza. Ó, se acertar outro... Eu vou. Eu não tô nem aí. Chute! Beleza, garoto. Dá uma pistola pra sair vivo. Mete o pé. Nem olha pra trás. Vambora. Caralho, galera. O cara tem o lecinho, eu tô falando, mano. Vambora. Já vai pro red lá, que no red você fica full life. Ou você tem o... Bad decision. Então, ó, você tá na situação que os seus dois laners são os lixo, né? Você tem você e a bot lane, mano. Então, você vai ter que bater no peito e carregar esses caras, mano. 10 sub por um insec. Escolhe quem agora, paizão. GP. Eita, cuidado. É. Só sai na ward. Linda. Bica o caçadinho se ele pular, pra você não morrer. Acho que... Nice decision. Ó, qualquer coisa... Minion, isso. Você tem hemodrenário, tá? Não se esquece. Fez o que dava. 10 sub por um insec, escolhe quem agora, paizão. Mas talvez seu time cobra, porque os caras gastam todos os cooldown, vamos ver? É isso, ah, cobrados. Fiz tempo, hein? Você demorou 29 segundos pra morrer, olha lá. Oh, pegou safado. Picuda? Dá pra matar os dois, hein, mano? O único problema é que pode ter um Twitch Envy. Ah lá, ele. O Vlad tá chegando. Espero que ele te dê uma moral aí. Só não toma barril. Tomou barril. Shield e hemodrenário. Eu esqueço dessa porra de hemodrenário, mano. É, tá te falando. Não, mano, eu tô falando da galera que joga ranked, pô. Tipo, eu jogo ranked, tá ligado? Ah, quem joga ranked perde cabelo, pô. Passa raiva. Ó, o Vladão tá forte, então, pra ficar na side, hein, mano. Ó, pegou. Qualquer coisa dá o R nesse cara. Ih, tomou exaust. Hemodrenário. Lembra do hemodrenário? Tô fraco, fodeu. Você não tá fraco, é porque você recebeu exaust, saca? Ele tirou seu poder todo, velho. E o que que dá pra arrumar aí, hein, velho? Vamos ver. Quezinho? Ó, quanto pro drag? Acho que vocês tentam ficar jogando pelos drag que ainda dá pra sonhar, mano. Se você pegar essa alma, o Vladimir vai matar todo mundo, mano. Vladimir, caralho, eu vou sair dando cara na bot dele até amanhã. É, véio. Isso, você também, velho. Vambora. Ó, mataram o caçadinho ali? Ó, oh, cena, chupou a... Aê, caralho. Compra cronômetro mesmo, parece fazer uma geazinha. Cronômetro e pink. Ih, o cronômetro ficou pra Deus. Mas vambora, agora não para, não. Tenta não morrer e pega a wave, acho. Ou mata esse cara, será que dá tempo? Ó, oh, o Twitch. Você conseguiu dar um stack no Twitch, velho? É agora, pra você redimir. Isso, mano. Foda-se, flash picuda. Stack é o caralho, é isso aí mesmo, velho. Ó... Oh. Eu ia. Nossa! Caralho, o dedo coçou, pai. Ó, quiser dar um daninho nesse cara, era bom, mano, tirar uma vida dele, velho. Se o caso... O Varus podia... Nossa, o Twitch, velho. Energia, beleza. Nossa, esquecendo do fator Twitch, né, mano? O cara fumou seu time, velho. Caralho, que doideira. Será que o time não dá base, não, mano? O cara é aquilo ali o jogo inteiro, velho. Acho que se o time tacar uns cocô aí, talvez dá pra vocês nascer, velho. Mas... Eles quisibaram, pô. Ó, talvez vai dar pra nascer, hein, mano? Tem mais uma chance, velho. Não desiste. Vai em quem dá, só pra forçar a luta. Aí, o Twitch, ó. Se pegar ele, beautiful. Aí, já vira nesses dois. Pode virar. De preferência a cena, tá? Jumpa na ward.
Calma, ou protege o time, você escolhe. É que tem uma arte ali já, ó. Bicudinha pra ficar fácil, isso. Hemodrenário, zonas 1. Perfeito. QQ e tenta se shieldar, alguma coisa. Isso, garoto. Fez boa, certinho, mano. Aí, ó, vem que o jogo é jogado, mano. Isso que é o massa do LoL, ó, o bagulho é jogado. Caralho, muita informação na minha cabeça, porra. É muita info, filho. Cuidado pra nós não ficar louco. Oh. Um bandido aí, mano. Caiu, alô. Deu a lagada. Nós pode até perder esse game, Otsuka, mas nós vai ter que perder dando um insec, mano. A galera quer ver o Insec caralho, e sem flash. Sem flash, é no drop da ward. Difícil, tá. É o de nível hard, vambora. Quanto que falta pro drag? Dá uma calada pro seu time juntar drag, tá ligado? Tipo, fala, ô Timo, faz cocô no drag, peripô cogumelo. Mandou um Zé Ruela, pô. Ele vai morrer ali, quer ver? Ó, oh, o Vladimir matou um, então esse drag tem que ser de vocês, mano. Beleza, nossa, ele matou um, vai lá, o ratão. Caralho, ganha, acabou. É dos seis, mano. Se você achar uma brecha pra ir no Maokai, pra ver se ele não rouba o drag, você vai, hein, mano. Ele ainda pode roubar, tá ligado? Dá uma assustada nele. Você smitou ele, velho. Tenta ir no GP agora, se der. O GP você consegue dar mais dano. Ou, aí, o drag pegou, beleza. Ó, oh, pode ir. Insec. Nossa senhora! Meu Deus, galera! Não foi tão lindo, velho. Meu Deus! Vai, até o final desse cara que você tem GA. Até o final. Até no dive. Vai. Isso, garoto. Mas não, vou te ensinar um negócio que você não sabia, velho. Dá pra você dar esse insec com flash, mas de uma maneira muito simples aí. Que você aperta R e depois é você flash. Eu tô ligado, isso. Mas é porque eu tô errando o botão. É, tá flash, saindo o contrário, pô. Tá saindo o flashinho, ué. Mano, é que eu aperto o botão e ele não sai, tá ligado? Eu tô errando o botão. Espera o barulhinho da bicuda sair primeiro, tá ligado? É no barulhinho dela você flasha. Olha, velho, dá pra ganhar isso aí. Você tá sentindo, né, mano? Eu tô hypado já, mano. Eu tô confiante agora. Ó, o cara tá te zoando no all, mas não liga pra ele, não. Nem fala nada, deixa ele lá. Eita, dog. Mano, é tentar marotar mesmo aí, igual esse milho tá querendo, viu, mano? Bota fé, velho. Fazer uma trapzinha, ver se os caras brotam. Vamos ver. Ó, caçar de mídia, botinho nasceu. Acho que é isso, hein, mano. Nós temos paciência, vamos ver. Ó, lá no mídia nasceu. Ó, a cena lá, ó. Vai neles, não. Ó o Twitch. Ele tá com mal. Oh, mas se você conseguir, God. Será que o Varus não luta ele, mano? Tá facinho pro Varus lutar o Twitch. Vai no Twitch, até o final. Até o final do Twitch, paizão. Até o final. Isso. Maokai. Será que dá pra matar o Maokai? Vamos ver, é contigo. Consegui sair, God. Você tem GA ainda. Beleza. Vira dano que dá. Cadê o time, hein, mano? Gente, cadê o time? Vai jogando, aperta os botão. Vamos ver. Talvez o Vlad mata uns três aí, ninguém? Ele tomou exaust, velho. É, mamaram. Ah, o Timo não participou e a botlane tomou IK pro caçadinho, velho. Foi isso que rolou. Ah, velho, rajada, velho. E esse time não tá nem cagando o bagulho, velho. Olha lá, ele tá cagando agora, velho, safado. Timo não grupou uma vez. Olha o time, como vai. Louco, louquinho da cabeça, velho. Esse cara não tá vai, bêbado. Né? Só qual, os caras ficou low, hein? Na cena, coisa linda. Coisa linda, bicudinha. Isso, poucas ideias. Pode ir. Você mata todo mundo. Você tem um item, isso. Isso, garoto! Vambora, mano! Dá chase desse cara pra sempre, mano. É, agora ele flashou. Agora é Baron, cala Baron. Puxa mais uma wave mid antes pra dar uma moral. Quer puxar mid não? Acho que era bom, viu? Ó, quem tá vivo? O Maokai e o Twitch, né, mano? Você vai ter que achar o Twitch e ignorar o Maokai, tá? Se ele for parar o bagulho. E você vai ter flash, então você consegue matar ele, velho. Spam mais ping aí, mano, pra ver se o Vlad percebe. Ó o Twitch. Só se ele vacilar, hein? Só se ele tomar um Qzinho seu. Tenta o Qzinho nele. Vai, paizão! Bora! A massa! Tá beleza? Bom, tá bom, de cria essa, hein? Quer voltar pro Baron, talvez? Acho... Vai. Matando ele, senão vai chegar o... Aí, o cara chega, né? Vai, vê o que você arruma. Ó, cuidado. Agora é no sapato. Se for dar dano, dá no caçadinho. Dano no caçadinho. Vai. Dano no caçadinho. Vai que você já tá morto. Vai. Se matar ele, God. NT, vamos ver se a bot do seu time faz milagre. O foda é que eles estão batendo no Maokai, velho. Estão batendo no cara errado, velho. Caralho, mano. Aqui foi, Deus paizão. Mano. Perdemos. Ó, por que que eu falei pra ir no Baron? Porque, tipo, no Baron, o seu time ia se grupar, tá ligado? E vocês dá chase no Maokai, vocês não matariam ele. Aí, quando o caçadinho chegasse, vocês viravam no caçadinho, porque eles iam ser obrigados a ir até vocês, tá ligado? Então, às vezes, virar Baron só pro seu time ficar junto, talvez era melhor. GG, time lixo. Papo reto, porque esses caras eram cansados, velho. Mas valeu, velho. Eu gostei, velho.
Deu pra ver que você é bem abusado no early game aí. É tipo assim, eu também não mostrei o meu melhor boneco ainda, tá? Qual que é? A Sejuani do pai é abassado, velho. A Sejuani do pai? Eu quero ver ela, então. Mas você faz Sejuani dano ou full tank? Deixa eu ver o histórico aí, desce legal lá. Não, o histórico tá muito feio. Não, vamos ver, pô.